Quem tiver ouvidos, ouça. Em quem bate o coração, escuta-o em silêncio, porque não somente bate o teu coração. Ouve-o com atenção. Sente que há algo diferente no som do teu coração. Há som mais lindo do que o som da vida. Para e pensa. Ouve mais um pouco o som da tua vida. Agora sentes que aquilo que achavas, na verdade, ainda procuras. Sabes que em todos os impulsos que te levaram aos teus mais graves erros, havia apenas um verdadeiramente à tua espera. Se tivesses parado para ouvir o som do teu coração, nos teus momentos mais difíceis, talvez tivesses percebido que havia mais vida nele do que tu pensavas. Ainda há tempo, sempre há tempo. Ocorreu certa vez um condenado que poucas horas antes da sua morte em uma cruz, ao lado de Jesus, mesmo este ainda teve tempo. Ouve mais uma vez as batidas do teu coração, mas ouve com muita atenção e percebe que o melhor que há para ti ainda nesta vida bate em teu coração. Abre-o. Abre o teu coração por amor a ti, meu irmão. Há somente um a quem podes confiar a tua vida. Ele quer entrar para te amar, para te cuidar, te curar, te ensinar, para te salvar. Aí cairás de joelhos e sentirás a vida entrando na tua vida. Sentirás um fogo ardendo no teu peito, chorarás de felicidade, te derramarás aos pés daquele que passou anos batendo a tua porta e não a abriste. Te entregarás ao único Salvador da vida. Ficarás horas vislumbrado com as maravilhas do verdadeiro mundo que Deus criou e que não conhecias. Deixarás de ser criatura para ser filho. Herdarás tudo o que há de mais rico e valioso neste mundo. Serás feliz como nós, rico como nós. Terás uma família enorme como a nossa. Terás toda a ajuda que precisares a qualquer momento. Terás amor transbordando em teu coração. Te saciarás sempre, mas não te fartarás jamais. E nele, e com ele, nada te faltará. Todas as tuas necessidades serão supridas porque nele crerás. E então quererás mais. E terás tudo na palavra que estará contigo. E nela encontrarás todas as respostas para todas as tuas perguntas. E nela verás que ele foi, é e sempre será fiel a ti. E nela te farás fiel porque ela, a palavra, entrará em teu coração. Aí aprenderás que a fidelidade habita no coração, na alma. Deixa o Espírito Santo semear as melhores sementes em teu coração, porque o teu coração é o terreno mais fértil do teu corpo. Não tem rochas, nem espinhos. Sede fiel ao Deus, porque Ele é fiel a ti. Aprenderás que o teu coração fala com a tua mente. Aí então, a tua mente vai ouvir o teu coração. E tendo tu um coração fiel a Jesus, a tua mente, o teu entendimento, estará se enchendo de sabedoria e fará com que tu sejas justo. Aprenderás que a mente comanda o corpo, e sendo fiel e justo, a tua carne resistirá a todas as tentações.
aí tu estarás forte. Porque Deus já estará no comando da tua vida e nada, absolutamente nada, poderá te abalar. Escuta o som da vida que bate com o teu coração. Deus é o Pai, Jesus é o Filho. Quem tiver ouvidos, ouça.